Oi, gente, no vídeo de hoje eu vou falar sobre o filme O Sexto Sentido. Esse é um filme clássico que eu ainda não tinha assistido, então eu resolvi baixar porque eu tô assistindo vários filmes clássicos que aí eu nunca tinha assistido. Já falei sobre Sinais, que também é do mesmo diretor desse, que é um clássico que eu não tinha assistido e amei. Vou deixar aqui nos comentários o vídeo falando sobre. E esse daqui foi um que eu tava esperando pra me assistir aquela cena clássica, né, que é... Eu vejo morte, gente morta. Aí o cara pergunta com quem foi, com qual frequência o tempo todo. Queria porque queria ver essa cena clássica, que eu nunca tinha assistido o filme, e também ver o plot desse filme. Então, por isso que eu baixei. Então, quem quiser assistir, tem um filme completo lá no site Rede Canais, dublado em ótima qualidade. Então, dá uma baixadinha lá que vocês vão achar. Bom, eu sempre ouvi falar do plot desse filme, né? Então, mesmo sabendo já como era o final, eu não sabia direito, assim, como seria que ele descobriu, né? Eu sabia que tinha esse plot, mas eu não sei, eu não sabia como é que era, né? Lá na cena. E aí, quando começa o filme, a gente tem o Malcolm. Eu não me lembro agora se ele era psicólogo ou terapeuta infantil. E tem um dos pacientes dele que vão lá na casa dele. Ele tá lá com a esposa dele. E bem ali, naquela cena, eu acho, mesmo sabendo do plot já, mesmo que eu não soubesse o plot e assistisse esse filme, eu ia deduzir por essa cena, porque o cara dá um tiro no peito dele, né, esse paciente, e depois se mata. E o comportamento da mulher dele fica muito estranho depois disso, então eu sacaria o plot logo aí. Mesmo já sabendo como é o final da história, não ia me surpreender. Mas eu acho que talvez para quem assistiu naquela época não tava... Talvez não estava muito acostumado com o plot, não desconfiou, mas eu achei fabuloso esse plot do cara dele tá morto o tempo todo, né? Se bem que o menino dizia, eu vejo gente morta o tempo todo. E aí ele ainda fala, às vezes as pessoas não sabem que estão. Eu ia ficar desconfiado, mas ele não lembrou. No filme a gente acompanha o Malcolm, né? E depois desse fato que acontece com ele, né? Desse tiro, se passa ali um tempo depois. E aí ele tá observando o meninozinho, que é o Cole. E ele tava, tipo, ele tinha agendado aí essa consulta com ele já faz tempo. Então ele resolveu ir atrás, né? E aí na cabeça dele, o menino tinha um caso de esquizofrenia, problemas sérios. E ele não acreditava muito no que o menino falava, mas foi muito bom. O menino, ele foi adquirindo a confiança do menino, então é bem legal essa relação lá dos dois. E enquanto isso, ele percebe que a mulher dele tá estranha. Tem até a cena que ele chega lá no restaurante, né? E aí ela puxa a conta. Bem ali também o sacaria que ele já tinha morrido, porque ela não olha em nenhum momento pra cara dele. E ele também não percebe isso. E aí começa, a gente começa a ver as cenas, né? Que o Cole vê as pessoas mortas. Então teve uma cena lá que me assustou quando ele tá. Uma mulher lá mostra os pulsos pra ele, dizendo que não vai mais, o marido não vai mais poder machucar ela, quando ele viu um outro menino também. Então, é bem tenso essas cenas. Eu tava assistindo de noite, até fiquei assustada nessa parte. Mas fora isso, não dá medo nenhum, não. Esse filme é um suspense. E o Cole sofre pra caramba. Tem a questão da mãe dele, fora o bullying lá que ele sofre. E ainda fica vendo essas assombrações. Aí ele fica tipo numa cabaninha que tem no quarto dele, com um monte de santo, com a imagem de Jesus, para se proteger desses fantasmas. Minha cena favorita do filme é quando ele vê uma fantasma, que é a Kira, e a Kira tá tipo vomitando e ele fica com medo. E depois ela pede lá um favor para ele. É uma cena preferida. E o Malcolm, né, ele tem uma conversa com o Cole falando que talvez, mesmo não acredito, ele escuta uma gravação, né? Tipo alguém pedindo ajuda. E aí ele fica intrigado. E aí ele fala pro Cole que talvez esses fantasmas queiram que ele faça alguma coisa. E pra ele ouvir e ajudar. E aí tem essa questão da Kira, que a Kira pede pra ele fazer um favor pra ela, levar uma coisa, né? E ele vai nesse velório dela, junto com o Malcolm. E aí ele sobe lá no quarto. E ela entrega uma caixinha pra ele. Essa cena é muito legal. E aí o pai dela descobre que ela não morreu por conta da doença, e sim que ela foi envenenada. Então é muito legal essa sequência. Inclusive, essa cena do velório, né? Olhos Famintos 3 faz a paródia dessa cena. Depois que eu percebi. Então, muito bom. Teve muita cena dessa que Olhos Famintos. Olhos Famintos não, é Todo Mundo em Pânico faz paródia desse filme. Aí agora que eu assisti é legal ver as coisas. Então, essa cena eu amei, eu achei muito legal, né? Ele resolvendo. Então ele começa já a lidar melhor com as coisas.
E também tem uma outra cena que ele vai fazer uma peça, né? E aí ele tá conversando com o Malco. E aí ele vê, tipo, duas, três pessoas enforcadas, assim, e outra mulher toda queimada do incêndio. Então essas duas cenas também são muito boas. E aí, chegando pro final do filme, né? O Cole já tá meio que resolvido com a questão dele dos fantasmas. E aí ele conta pra mãe dele. No começo ela não acredita, né? Mas aí ele fala uma coisa que só ela saberia. Então ela se comove, né? Abraça ele, chora bastante. E aí, Paulo, tem a cena principal que eu queria descobrir, né? Como é que o cara sabia que ele tava morto e descobre que ele morreu. Que é na hora que ele vai conversar com a esposa dele, ela dormindo, e aí ele descobre que ele morreu, né? É bem triste. E aí junta tudo, né? Que tipo, os fantasmas procuravam o Cole porque eles tinham alguma missão e tal. E no caso, a missão do Malcolm, né? Era salvar esse paciente, já que ele não conseguiu fazer um bom trabalho lá com o outro. Então eu achei muito legal. Foi triste, tipo, é triste, né? A cena lá da esposa dele sofrendo por ele e ele lá triste. É bem triste essa parte. É um filme triste, na verdade. Agora eu quero saber de vocês se vocês já assistiram O Sexto Sentido.